Bem, pessoal, vamos agora para a segunda parte da aula, então. Vou apagar aqui. O que a gente vai querer ver agora é derivada como uma função, como uma ferramenta analítica. Imagina essa função aqui. A gente sabe que derivada é uma tangente, né? A inclinação de uma tangente. Olha esse ponto em vermelho aqui. Passa a tangente aqui. A tangente para esse ponto, essa reta aqui, não é? Essa reta tem inclinação positiva ou negativa? Positivo. Pessoal, positiva. A gente consegue ver aqui que na vizinhança do ponto, o comportamento da função azul é muito parecido com o comportamento da função vermelha, né? Dessa reta tangente, não é? A reta tangente tem inclinação positiva. Inclinação positiva, ela está crescendo ou decrescendo? Se a reta vermelha tem inclinação positiva, ela é uma função crescente ou decrescente? Interessante. Crescente. Se você encontra um ponto onde a derivada dele é positivo, a gente está vendo aqui então que numa vizinhançazinha desse ponto, a função f é crescente, não é? Agora vamos ver por outro lado, se eu tiver aqui, pega a tangente nesse ponto aqui. Essa reta aqui tem inclinação positiva ou negativa? Negativo. Negativa, né? Retas com inclinação negativa são decrescentes. Como na vizinhança desse ponto vermelho aqui, a função azul se parece com a função vermelha, o que eu posso concluir se eu encontrar um ponto onde a derivada de f é negativa? F é d. Deixa eu escrever melhor aqui. F é decrescente nessa vizinhança, né? Então, derivada, ela é uma ferramenta de análise muito importante. Ela me permite identificar, se eu conseguir calcular a função derivada, eu tenho uma função e calculo a derivada dela, eu consigo ver onde essa função é crescente ou decrescente. E não é só isso. Se eu olhar, eu posso também tentar ver onde a função é nula, a derivada é nula, né? Derivada nula significa inclinação nula.
Inclinação nula, em termos geométricos, corresponde a uma reta tangente o quê? Corresponde a uma reta tangente horizontal, não é? Onde é que a tangente é horizontal aqui, nesse gráfico? Máximo Máximo e mínimo locais, né? Estão vendo? Como é que chama esses pontos onde a derivada se anula? Um ponto crítico. Ponto de inflexão. Num ponto de inflexão ela se anula também, mas é um ponto que anula a derivada é dito um ponto crítico, né? Isso aqui nos dá um filtro para encontrar extremos de uma função, né? Se eu quero calcular extremos de uma função, eu posso derivar igual a zero. Que os pontos que vão resultar dessa equação, que vem de f' de x igual a zero, são candidatos a extremo, né, da função. Mas a gente tem que tomar cuidado o seguinte: no máximo e no mínimo a derivada se anula. Mas nem todo lugar onde a derivada se anula é um máximo ou um mínimo. Por exemplo, essa aqui é a função y igual a x ao cubo. Qual a derivada dela? 3x ao quadrado, não é? Onde que ela se anula? No zero. O zero aqui é um ponto de máximo? Não. É um ponto de mínimo? Também não. É chamado um ponto de inflexão. Ah, certo. Tá? Então, nos extremos, a gente tem f' de x' igual a zero. Agora, os pontos críticos. São. Uma dessas três possibilidades aqui. Deixa eu botar aqui um ponto crítico corresponde. Pode ser máximo local. Mínimo local ou ponto de inflexão. Certo? Só recordando quem são os camaradas que a gente chama de ponto crítico? Aqueles que anulam a derivada, a primeira, não é? Vamos ver um exemplo? Posso apagar aqui?
Quem é a derivada dessa função? Onde é que essa derivada aqui se anula? X igual a 1 ou? Então, eu tenho dois pontos críticos aqui, né? Vamos desenhar o gráfico dessa função aqui? Primeiro, eu vou identificar as raízes dela. Onde são as raízes dessa função aqui? Eu sei que em zero tem uma raiz, não é? Ela é cúbica. Tem outras aonde? Se eu pegar o 3x menos x ao cubo igual a zero, eu posso dividir por x, fica também 3 menos x ao quadrado igual a zero. Onde estão as outras duas? Mais ou menos raiz de 3, né? Então aqui no mais raiz de 3. E no menos raiz de 3 também tem raízes. Qual o limite dessa função aqui quando x vai para o infinito? Menos infinito, não é? Então, aqui no limite infinito, o gráfico é assim. Quando x vai para menos infinito, qual o limite dessa função? Menos infinito ao cubo é menos infinito. Com menos aqui na frente, dá mais. Então, no menos infinito, o comportamento dela é assim, não é? No menos infinito, ela vai para lá. No mais infinito, ela vai para lá, não é? A gente sabe que ela tem raízes nesses três pontos aqui. E ela tem o quê? Quantos pontos críticos? Dois. Quais são os pontos críticos? Um e menos um. Um está aqui, né? E o menos um está aqui. Quanto vale a função no ponto crítico? Em x igual a 1, ela vale o quê? 2, né? Então, aqui corresponde a esse primeiro ponto crítico. Em x igual a menos 1, ela vale quanto? Menos 3. Menos, menos 1, dá menos 2, né? Tá aqui. Para a gente continuar desenhando o gráfico dessa função, olha, a gente sabe que aqui ela vai assim, né? Como não tem nenhum ponto crítico para cá, eu sei que ela não muda de comportamento, ela não passa por nenhuma inflexão. Então, esse gráfico aqui é algo assim, né? Pelo mesmo argumento, eu sei que esse gráfico aqui é algo assim. Agora aqui, entre menos raiz de 3 e menos 1, como é que é o comportamento dessa função? Vamos pensar aqui. Eu estou olhando para x maior que menos raiz de 3 e menor que menos 1. Como é que é a derivada aqui nesse intervalo aqui? Bota um valor aqui. Para menos raiz de 3, a derivada é quanto? Deixa eu apagar os pontos críticos aqui para eu fazer isso aqui, uma continha aqui do lado. Você
Se eu colocar a raiz de 3 aqui, fica 3 menos 2 vezes menos raiz de 3 menos 3 ao quadrado. Esse menos raiz de 3 ao quadrado vai dar 3. Com menos 2 dá menos 6. Com mais 3 dá o quê? Menos 3. Nesse intervalo aqui, ó, entre esse ponto verde e esse ponto vermelho, a derivada é negativa. Significa que a função é o quê? Decrescente, não é? No ponto crítico, a derivada é horizontal, não é? Se a derivada é horizontal, você sabe que a função tem que ter uma barriguinha assim, né? Entre menos 1 e 0, como é que é a derivada? Três menos duas vezes menos um ao quadrado dá o quê? Menos um ao quadrado dá um. Menos dois com três dá um. Para qualquer número aqui, nesse intervalo aqui, a derivada é positiva. Vocês concordam? Então, esse gráfico aqui vai ser assim. Se você fizer uma análise similar aqui, usando a derivada como uma ferramenta para identificar crescimento, você vai ver que aqui ela faz isso. Como aqui tem outro ponto crítico, a tangente horizontal. Você tem que ter uma barriga aqui, né? E ela cai. Esse aqui é um esboço do gráfico dessa função aqui. Vocês estão convencidos disso ou não? E eu usei o quê para construir esse gráfico? Usei informações das raízes, usei informações dos pontos críticos e usei a derivada como uma ferramenta exploratória aqui, né? Ela foi uma ferramenta que me permitiu perceber o comportamento da função em alguns intervalos e eu usei o comportamento assintótico também. O que é o comportamento assintótico? Eu usei o valor de f em mais ou menos infinito, né? Tá claro o que eu fiz aqui, pessoal, ou não? Tá certo. Sim. Professor, só uma pergunta. Essa derivada não é 3 menos 3x ao quadrado? É 3 menos 3x ao quadrado. Muito obrigado, eu errei aqui, mas mesmo com esse meu erro não vai alterar a análise, né? Vai alterar só os valores que eu teria calculado, mas o sinal deles não ia mudar, né? Obrigado. Pessoal, e agora os extremos aqui? Vamos pensar a derivada aqui. Nessa região aqui, a derivada é o quê? Negativa. Aqui. Negativa. Aqui. Positiva. Aqui. Positiva. Aqui. Negativa. Aqui. Negativa. Vamos tentar esboçar o gráfico da função derivada aqui. Eu vou tentar fazer essa mesma análise aqui. Para eu construir o gráfico da função derivada, eu também vou ter que identificar as mesmas informações que eu identifiquei aqui. Por exemplo, onde é que a derivada se anula? Onde é que a derivada se anula? A gente já viu aqui, né? Aonde? No 1 e no menos 1. Só que o 1 e menos 1 faz o papel aqui para a curva da derivada que esses pontos verdes raízes fizeram ali, né? Aqui eu estou olhando 1 e menos 1 não como ponto crítico, mas como raiz, né? Quando x vai para infinito, essa derivada aqui vai para onde? Menos 3x ao quadrado. Para x muito grande, isso vai para menos infinito, né? Para x indo para menos infinito, isso aqui vai para onde?
o menos infinito ao quadrado vai dar infinito. Com o menos 3 na frente, vai para menos infinito também. Então, o comportamento dessa função, aqui no menos infinito, ela vai para menos infinito. No mais infinito, ela vai para menos infinito também, não é? Essa função aqui, quadrática, vamos pensar na segunda derivada dela? Vamos pensar na derivada dela, que é a segunda derivada da f. A derivada dela é quem? Menos 6x, não é? Onde é que essa derivada se anula? No zero. Né? Em x igual a zero, ela vale 3, né? Então, aqui eu tenho um ponto crítico da função f', não é? Certo? Aqui eu tenho um ponto de tangente horizontal. Então, eu sei que a função vai ter uma certa barriguinha aqui, né? Se vocês olharem aqui entre menos 1 e 1, a derivada é o quê? Zero. Entre menos 1 e 0, perdão, aqui, essa segunda derivada é positiva, né? Então, a função é crescente. Entre 0 e 1, essa função, essa derivada é negativa, então ela é decrescente. Tem um esboço aqui, mais ou menos, do gráfico da função derivada, né? Ela deve ser algo assim. Se vocês olharem aqui, vocês têm a fórmula dela, é uma parábola ao contrário, né? Isso bate com esse histórico de inclinações que a gente tem aqui ao longo da curva da função original? Ó, a inclinação aqui é negativa, então a função derivada aqui, nesse ponto, ela é negativa. Olha, aqui ela é negativa. Ela continua sendo negativa até que no menos 1 aqui ela muda para positiva, né? Aqui para no menos 1 ela virou positiva. Ela continua até atingir um máximo aonde? No zero. Depois a inclinação começa a diminuir até que eventualmente ela volta a ser zero e depois ela vira negativa novamente, né? Então tá aqui essa função azul aqui, ela tem o comportamento que a gente vê nessas retas tangentes aqui, não é? Concordam? Agora eu quero usar essa análise geométrica para pensar nesses pontos extremos aqui da função original e relacionar o comportamento deles com a segunda derivada. Vamos pensar aqui. O que que eu tenho aqui? Nesse ponto menos 1 aqui, eu tenho a derivada passando de negativo para positivo, não é? Quando a derivada passa de negativo para positivo, quando ela é negativa, a função é o quê? Decrescente, não é? Concordam? E quando ela é positiva, a função é crescente. Então, eu tenho uma função que vem decrescendo, para de decrescer e depois sobe. Isso é comportamento de máximo ou mínimo? Eu tenho uma função que vem decrescendo, para e depois sobe. Isso é o quê? É o mínimo. Um mínimo local, não é? Como é que é a segunda derivada aqui? A segunda derivada é a inclinação dessa curva aqui, não é? Essa curva aqui tem inclinação o quê? Positiva ou negativa aqui? Positiva aqui, positiva e aqui, nesse ponto aqui de crítico. F duas linhas aqui é maior que zero, né? Então, no mínimo local, eu tenho a segunda derivada o quê? Positiva, né? Vamos olhar agora esse outro ponto crítico aqui. A derivada aqui é positiva, ela vem diminuindo, diminuindo até que ela zero e depois ela fica negativa. Então, a derivada positiva, a função é crescente. Aí eu passo pelo extremo local, né? E ela vira decrescente.
Então, nesse segundo caso aqui, eu tenho a função crescendo, até que ela para e começa a decair. Isso aqui é um comportamento de quê? De máximo local, não é? Eu quero que vocês me ajudem a olhar a segunda derivada aqui. Vamos olhar nesse gráfico aqui. Na vizinhança desse 1 aqui, que é ponto crítico ali, o que, que eu tenho? Aqui eu tenho uma derivada o quê? Negativa. Depois eu também tenho negativa. E no ponto? Ela também é negativa, né? Então, F duas linhas aqui, no ponto de máximo local, é o quê? Menor que zero. O que esse exemplo mostra para a gente é que o sinal da segunda derivada, ele consegue dar uma informação para a gente com relação ao quê? Com relação à natureza do extremo local que a gente a gente, com a primeira derivada igual a zero, ganha alguns candidatos a extremo local, né? Com a segunda derivada, eu posso classificar eles quanto a mínimo ou máximo, né? Concordam? Isso. Esse ponto menos 1 aqui, que é óbvio pelo gráfico que a gente sabe que é mínimo, quanto que é a segunda derivada nele? A segunda derivada em menos 1 é 6, que é positiva, né? E a segunda derivada em 1 é menos 6, é negativa. Então você sabe que esse cara aqui é o quê? É um mínimo. E que esse cara aqui é o quê? É um máximo, né? E esse aqui é um mínimo local. Recordaram isso aqui? Sim. Está um pouquinho bagunçado, então vamos resumir aqui. Cálculo de extremos. O que que a gente faz para calcular um extremo? O primeiro passo, deriva igual a zero e você obtém os chamados pontos críticos. O que que são esses pontos críticos? São candidatos a extremo. Não são necessariamente extremo. Qual a segunda etapa? Classificar com a segunda derivada. Se F duas linhas for menor que zero, se estrela é o quê? É o máximo local. Se F duas linhas for maior que zero, X estrela é o quê? O mínimo local. E se a segunda derivada for zero? Esse teste é inconclusivo. Preciso explorar a geometria do problema de outra forma, tá? O F duas linhas for zero, eu não posso concluir diretamente que é um ponto de inflexão, não, tá? Se for inflexão, vai ser zero, mas pode ser que seja um mínimo ou um máximo local também. Acabou isso aqui para o cálculo de extremos? Ou tem mais uma etapa? Tem mais uma etapa. Que é verificar a fronteira. Tá claro isso aqui na cabeça de vocês, pessoal, ou não? Sim. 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 Vamos ver um exemplo? Vamos ver isso aqui num exemplo? Posso apagar?
Posso? Por mim, pode. Isso é um problema de extremo agora, é um problema de livro, mas ele é muito pedagógico. Pega um pedaço de fio. Aí você vem aqui com um alicate e corta o fio em dois pedaços. Aí o que você vai fazer é, com esse primeiro pedaço aqui, que é menorzinho, você vai construir um quadrado. E com esse outro pedaço aqui maior, você vai construir um outro quadrado que é um pouco maior. Tá claro? Isso aqui? Qual deve ser a posição de corte para que a soma das áreas dos quadrados seja a máxima? Vocês entenderam qual é o problema que a gente quer atacar aqui? Está claro o problema, pessoal? Tá? Vocês estão em silêncio, provavelmente não está. Vocês entenderam o problema? Eu pego um fio, corto ele em alguma posição, aí com um pedaço menor eu faço um quadradinho pequeno, com um pedaço maior eu faço um quadradinho grande. Esses dois quadrados, se eu somar a área deles, eu tenho um certo número, não é? Eu quero o seguinte, eu quero encontrar a posição de corte aqui, para que esse número que vem da soma das áreas seja máximo. Tá claro? Sim. Vamos atacar esse problema. Eu vou precisar parametrizar ele. Eu vou precisar apagar aqui para eu poder escrever mais. Imagina que eu fiz o corte aqui. Eu vou chamar esse pedaço menor de x. Esse fio tem comprimento o quê? 1, né? Se aqui tem comprimento x, esse outro segmento maior aqui tem comprimento o quê? 1 menos x, não é? O quadrado que eu vou fazer com o menor aqui, então, tem que comprimento? Tem que lado? Se eu fiz ele com um perímetro x,
Qual é o comprimento desse lado aqui? X sobre 4. E desse aqui? X sobre 4. Concordam? E o quadradão aqui? Ele tem perímetro 1 menos x. Qual é o lado desse e desse quadrado aqui? Qual é a área, então, pessoal? Soma das áreas, né? Mais o quê? Todo mundo concorda com isso? Eu posso chamar isso aqui de uma função a de x, que é o quê? X ao quadrado sobre 16, mais o quê? Todo mundo concorda que o que eu estou tentando fazer é maximizar essa função a? Isso. Como é que a gente faz? Primeira coisa que a gente faz é o quê? Tentar determinar os pontos críticos, né? Como é que a gente faz isso? Deriva igual a zero. Qual é a derivada aqui da primeira função? Da função a? X sobre 8. Aí quando eu derivar esse outro aqui, vai descer esse 2, vai ficar 2 sobre 16, vai dar 1 oitavo. Vezes a derivada de dentro aqui, vai dar o quê? Menos. Igual a zero, né? Concordam? Isso aqui vai dar o quê? X igual a 1 menos x, de onde eu concluo que x é 1 meio. Quantos pontos críticos eu tenho aqui, pessoal? Quanto é que vale a área no ponto crítico? Quanto é que vale a área coberta por esses dois quadrados no ponto crítico? 1/16 avos vezes 1 quarto mais 1/16 avos vezes menos meio ao quadrado dá 1 quarto, né? Isso aqui dá 16, 32, 64, 2, 64 é 1/32 avos, né? Unidade diária. Isso aqui é a área máxima do problema? Isso aqui é a área máxima? E x igual a meio é o ponto de corte? É a área mínima, né? É a área mínima? Por que que você está dizendo isso? Porque até visualmente dá para ver que se você não cortar o cordão, vai ser a área máxima, né? E também se eu calcular a segunda derivada ali, vai dar inflexão virada para cima. Mas bom que você viu isso geometricamente, mas imagina que você não tivesse visto isso. É, eu Você, em podia calcular a princípio, ia segunda estar pensando o derivada. quê? Você pode vir quebrar a cara aqui, achar que, opa, eu achei um ponto crítico, estou tentando maximizar, isso aqui é o máximo, né? Vamos fazer o teste agora da segunda derivada? Eu paguei o A. Vou ter que calcular o A' de novo. Agora é o quê? O teste da derivada segunda, né? A derivada primeira era I sobre 8 menos. Isso, né? Quem é a derivada segunda? E a gente tinha que o ponto crítico era 1 meio. Quem é a derivada segunda?
1 oitavo. Mais 1 oitavo, né? O menos 1 oitavo morre, aí o mais 1 oitavo fica isso. A derivada segunda dá o quê? 1 quarto. Ele é maior que zero. Para qualquer valor de x, em particular para isso aqui. Se a derivada segunda é maior que zero, o que, que eu sei? Eu estou no mínimo local. Eu queria minimizar a área aqui coberta por esses quadrados ou eu queria maximizar ela? Maximizar. Eu consegui maximizar aqui com esse procedimento? Não. Não. Como é que eu posso maximizar? Vocês lembram que o procedimento que eu falei aqui tinha uma terceira etapa? Qual era a terceira etapa? Verificar a fronteira. Verificar a fronteira. Vem cá. A fronteira para quem? Para o x, né? O x aqui está definido entre que valores? Podem me dizer? X é uma posição de corte. 0 e 1. Então, o menor valor possível para x é o quê? É zero, não corta nada, né? Eu botar ele aqui, nesse ponto. E o maior possível? Eu pegar o barbante inteiro, né? O fio inteiro. É 1. Eu preciso olhar, então, sempre o valor da função na fronteira. Aqui é um intervalo aberto, então eu vou olhar isso aqui, o limite lateral, né? Quando x vai a zero pela direita. Qual o limite? Quando é que é o valor de a quando x vai a zero pela direita? Qual é o limite para aqui a zero? Isso aqui some, aqui fica zero, fica 1 ao quadrado sobre 16, dá o quê? 1 sobre 16, não é? E o A, quando eu vou a 1 pela esquerda, dá quanto? Quando eu boto 1 aqui, esse some e fica 1 16 avos também. 1 16 avos é maior que 1 sobre 32, que foi o que a gente achou antes, não é? A gente viu que o A no meio, que era o ponto crítico, era 1 32 avos. Isso aqui é duas vezes maior. Concordam comigo ou não? Vamos pensar aqui em termos do gráfico da função que vai ficar claro o que está acontecendo. X está definido entre 0 e 1, né? Isso aqui é uma função quadrática, não é? Essa função quadrática é assim, ó. Aqui no 1 meio, você tem o vértice da parábola, você tem o mínimo. Mas os máximos estão aonde? Estão nos extremos, ó. Então, eu tenho dois pontos de máximo aqui nos extremos e um ponto de mínimo, que é o ponto crítico aqui no meio. Se eu quero maximizar, aqui o meu máximo não está sendo dado pelo ponto crítico. Está sendo dado pelos pontos de fronteira, né? Por isso que é importante a gente verificar a fronteira sempre. Por quê? Num caso mais genérico, imagina uma função complicada assim. Onde é que está o máximo local dessa função aqui? Está aqui. O máximo global é esse. Ela tem máximo local aqui, aqui e aqui, né? Onde é que estão os mínimos locais? Aqui tem um, aqui tem outro. Agora, qual o mínimo global? Essa função decresce toda a vida, ela não tem mínimo global, né? Outro exemplo que pode acontecer, imagina uma função definida assim, ó. Aqui você tem um máximo local, aqui você tem um mínimo local. O mínimo local também é mínimo global, que está menor que isso aqui, mas o máximo global está na fronteira. Ou poderia ter a situação ao contrário, né? Eu poderia ter uma situação assim também. O meu mínimo global está na fronteira,
Eu tenho um máximo global aqui, um mínimo local e um máximo local aqui. Olhar a fronteira é importante. Vocês estão vendo? Agora, um colega aqui observou um raciocínio, ele teve um raciocínio geométrico, teve um insight muito bom para esse problema aqui. Deixa eu mostrar para vocês o raciocínio dele. Pega o barbante inteiro. Qual o quadrado que você faz com isso? Vai fazer um quadradão assim, não é? Faz um corte aqui assim. Você vai fazer um quadradinho e um quadrado maior. Mas está bem claro que a área desse quadrado aqui é menor que a área desse quadradão. Não está? Conforme eu vou mudando esse ponto para cá, para a direita, o que vai acontecendo com a área desse quadrado aqui? Ela diminui. E a desse? Aumenta. Então, está um pouquinho claro que o que vai acontecer aqui no meio? Aqui no meio, eu vou ter a situação em que a área dos dois quadrados são, de fato, iguais, mas as duas são mínimas, né? Quando eu passar esse ponto aqui mais para a direita, o que vai acontecer? O quadrado da esquerda vai ficar com uma área maior, né? O quadrado da direita uma areazinha menor. Até quando eu chegar aqui no final, o que acontece aqui? Quando eu pegar o ponto verde aqui no final do fio? Ou seja, considerar o fio inteiro de novo. Eu volto até aquele quadradão lá do início, né? Vocês estão vendo, então, geometricamente dá para ver que essa solução de dois quadrados iguais, ela é um mínimo, né? Tá claro? É, professor, então, recapitulando, eu tenho que verificar o valor da função para cada intervalo que, né, eu tenho ali da minha... Você, para maximizar ela, você tem que calcular os pontos críticos, mas você não basta checar os pontos críticos. Os pontos críticos são candidatos naturais a máximo ou mínimo, mas os pontos de fronteira também são candidatos. Essa é a mensagem-chave aqui, entendeu? Entendi. É certo. Para a gente fechar a aula, pessoal, eu queria fazer um outro exemplo com outro probleminha desses de livro, mas bem instrutivo. Posso apagar aqui tudo? Pode sim, professor. Eu agora vou pegar uma caixa sem tampa, tá bom? É uma caixa com a base quadrada, tá? Mas ela não tem tampa. Essa parte de cima aqui tá vazia. Tá? Não tá fechada. Eu só tô olhando o interior da caixa, tá bom? Aqui em cima não tem tampa. Posso chamar isso aqui de X, isso aqui de X, posso chamar de Y altura, tá bom? Quem é o volume?
x ao quadrado y, não é? Eu vou fixar o volume e eu quero encontrar essas dimensões x e y que façam a área dessa caixa ser a menor possível. Tá claro o problema? Tá ok. Posso apagar aqui o enunciado? Eu vou apagar isso aqui, eu vou deixar aqui as informações. O volume, então, é quem? O volume está fixo, né? É x ao quadrado y. Eu vou botar só a informação aqui que ele está fixo, né? Então, ele é uma espécie de restrição nesse problema. E quem é a área? A área é o quê? É a soma da área desses retângulos aqui que fazem as paredes e do quadrado que faz o chão dessa caixa, não é? Quem é o chão? A área do chão é x ao quadrado, concordam? E quem é a área das paredes? Eu tenho quatro paredes. XY, concordam comigo? Só que da maneira que está aqui, eu estou com um problema de duas variáveis. Eu gostaria de trabalhar com um problema com uma variável só. Eu tenho como me livrar ou do x ou do y aqui? Tenho. Você sabe que o volume está fixo, esse volume V está representado como letra aqui, mas ele é um número. Isso é um dado que você conhece. Então, o Y, essa primeira equação aqui, diz que o Y pode ser escrito como o quê? V sobre X ao quadrado. Se eu colocasse essa informação aqui, o quê? Deixa eu botar aqui. X ao quadrado mais 4. X, V sobre X ao quadrado. Isso aqui dá o quê? X ao quadrado mais 4V sobre X. Então, a função que a gente precisa maximizar, minimizar aqui, é essa área aqui. Deixa eu escrever ela aqui mais para cima. Vou liberar um espacinho aqui embaixo. Como é que a gente faz aqui para tentar maximizar isso? Primeira etapa é o quê? Achar os pontos críticos, né? São os pontos que fazem a derivada de A igual a zero. Qual é a derivada dessa função A aqui? 2x. Essa função aqui, esse 4v sobre x aqui, ele pode ser escrito como 4vx a menos 1, né? Se eu derivar esse x a menos 1, vai virar o quê? Vai descer o menos 1, isso vai virar um x a menos 2, né? Isso aqui dá o quê? 2x igual a 4v sobre x ao quadrado, né? Concordam comigo? Eu consigo cancelar aqui, dá 2. Eu fico com x ao cubo igual a 2v. Quem é x, então? X a raiz cúbica de 2V. Vocês concordam comigo?
Tem outros dois pontos críticos que são complexos, né? Não interessam para a gente pontos críticos complexos. Só esse real. Tá claro? Posso apagar aqui para eu fazer o teste da derivada segunda? Então, aqui a gente descobriu que o x estrela é a raiz cúbica de 2v. E quem é o a de x estrela? É a raiz cúbica de 4v ao quadrado, né? Mais. Quatro V sobre dois elevado a um terço V elevado a um terço. Isso aqui dá V ao quadrado raiz cúbica Professor Américo, oi. Aqui dentro da área não seria 2V ao quadrado? Eu vou botar um número feio aqui mesmo, pra gente, senão eu vou acabar errando aqui, tá bom? Eu preciso pegar esse número aqui e substituir na fórmula da área, né? Então... Esse aqui dá raiz cúbica disso ao quadrado. Mais 4V sobre a raiz cúbica de 2V. Depois tenta simplificar. O valor é esse aqui, né? A segunda aqui, a etapa é o teste da derivada segunda, não é? Quem é a derivada segunda da função A de x? Derivada primeira está aqui. Então, a derivada segunda vai dar 2 menos... Aqui tem um menos 2. Quando ele descer, vai virar um mais 8V sobre x ao cubo. Vocês concordam comigo? Eu agora tenho que fazer a derivada segunda avaliada no x crítico, né? Quanto é o x crítico? 2V raiz ao cubo. Isso aqui dá 2 mais 8V sobre... Quando eu elevar esse cara aqui ao cubo, vai dar o quê? 2V, né? V corta com V, 8 vai cortar com 2, vai ficar 4, 2 mais 4 é 6. A derivada segunda é positiva. Se a derivada segunda é positiva, esse cara aqui é o quê? Um máximo ou um mínimo? Esse é um ponto de mínimo local, né? Concordam? Acabou o problema? Eu estou querendo minimizar, ele é mínimo. Em princípio, eu estou no bom caminho, né? Mas eu tenho sempre que verificar o quê? A fronteira. Eu posso apagar aqui em cima para eu desenhar o gráfico da A? Vou botar aqui, lembrando. Quem é a função A? Era isso, né? Qual o menor valor possível para x, pessoal? Teoricamente, zero, né?
Mas é aberto, porque você sempre, para ter uma caixa, não pode ter volume nulo, tem que ter um x ligeiramente maior que zero, né? E qual é o maior valor, em princípio, que o x pode tomar? Tem um limite para essa dimensão da caixa? O princípio é infinito, né? Concordam? Como é que é o comportamento dessa função aqui? Vamos desenhar. Quando x vai para infinito, x ao quadrado vai para infinito, isso aqui vai para zero. Então, o limite assintótico aqui é infinito. É assim, né? Quando x vai para zero, esse aqui vai para zero e esse termo aqui vai para onde? Eu vou estar dividindo por coisas próximas de zero, isso vai para infinito. Então, essa função, ela tem um comportamento assim, né? A gente viu que ela tem um ponto crítico aonde? Por aqui. Ela tem um certo ponto crítico, né? E é um ponto de mínimo, não é? Se você analisar o sinal dela, a derivada, entre zero e o ponto crítico, você vai ver que a função é decrescente. E se você analisar ela entre o ponto para valores maiores que o ponto crítico, você vai ver que ela é crescente. Então, o gráfico dela é alguma coisa mais ou menos assim. Quanto que a função vale? Vamos ver agora quanto que é o valor de A na fronteira. Quando eu olho zero pela direita, quanto que é essa área aqui quando eu vou para zero por pontos positivos aqui? A área vai para infinito. Quando eu olho para a fronteira direita é quem? É mais infinito. Qual o limite aqui dessa área quando eu vou para infinito? É mais infinito. Eu estou tentando minimizar. Na fronteira eu obtive valores menores que o valor no ponto crítico? Obtive? Não, eu obtive valores maiores, né? Então, tem algum lugar onde eu tenho um mínimo menor que esse? Não. Qual é o mínimo do problema, então? Qual é a dimensão mínima? A gente queria achar as dimensões mínimas, né? Qual x para a caixa de menor área, para o volume fixo? É a raiz cúbica do dobro do volume, né? Consequentemente, o y é quem? Você lembra que o x e o y estão amarrados um com o outro por essa restrição aqui, não é? O y é o volume sobre o quê? Isso aqui, né? Concordam comigo? Tá resolvido o problema, pessoal?